Para as mamães de Bradford, juntaram-se duas celebrações ao Dia da Mãe e os 30 anos das celebrações de Nossa Senhora de Fátima naquela localidade. Portanto, um dia muito especial. E para isso convidaram de Portugal o Sr. Padre Vítor para assinalar marco tão importante na vida dos luso-canadianos da região de Bradford. Eu venho de Portugal para estas grandes festas da Senhora de Fátima de Bradford, no Canadá, para também a celebração do 30º aniversário da Associação de Festas da Senhora de Fátima. Com isso também para as festas do Divino Espírito Santo, do povo açoriano e dos açorianos que aqui nesta comunidade em Bradford vivem e querem festejar. A título de variedade, o Dudu Santos com os vencedores do concurso de cantores amadores e ainda a presença de Tony Câmara.